Pô, pior que eu amo esse aeroporto, tá? Que aqui, aqui, essa escada, carregou o Palmeiras pra conquista de mais um título brasileiro. E é isso que começa. Vamos, partiu Salvador, Palmeiras joga com a Vitória, primeira rodada brasileira, hoje é sábado, 5h30 da manhã. E é isso, aproveitar o final de semana e ir pro jogo amanhã. Vamos que vamos, avante palestra. Pra quem nunca vê, ó, tá na estação aeroporto, mesma coisa de São Paulo. Bom, eu vou descer aqui, vou fazer transferência pra cá, pra linha vermelha, não sei se é linha vermelha, mas é acesso norte, e vou descer na Lapa, que é mais perto do hotel. Tá bom, então. Super, super tranquilo, aceito pagamento por aproximação, então, tipo, cara, sei que não tem o... cartão físico, se só usa o cartão do celular, muito mais fácil também. Também muito, muito, muito fácil. E o metrô aqui, se eu não me engano, ele é igual o da linha amarela. Que eu vim em 2019 e também fiz a mesma coisa. E é isso. Estaçãozinha igual. E marcha, porque olha o dia que tá lindo. E eu quero pegar uma praia. Logo tem que aproveitar, né? Pô. Pô, tri. Enquanto o homem se arruma, encontrei no hotel e vamos partir para o Barradão. Tem que ir pelo menos com a camiseta neutra, porque lá é uma entrada e uma saída. Dizem que é o estádio mais perigoso dos que nós não temos aliança dos jogos da Série A. Então, todo cuidado é pouco. Daqui a pouco estamos lá. Valeu! Aí tu deu aula, hein, pai? Aí tu deu aula, hein? Valeu, meu parceiro, ó. Tamo junto, manda um salve pros caras. Trouxe nós pro jogo. Tamo junto, cara. Ah, tá vendendo coisa. E tamo indo pro nosso lado. E que rolê, ó. Ó, o cara já tá perguntando do Palmeiras, já vou ficar aqui pra saber onde que é. E vamos, hein? Mas não tá território hostil pra quem é palmeirense, não. Pra quem é de organizada, tá. Mas pra quem é palmeirense, não tá, não. A gente entra por aqui. Mano, é tudo mesma entrada, mesma saída. Loucurinha, hein? Loucurinha firme. Mas é isso. Eu vou entrar e só aí eu termino o que eu tenho pra falar. Porque, mano, é foda, viu? Ô, oh, olha isso daqui, mano. O visitante fica no meio da torcida dos caras, mano. A nós entra aqui, ó. Já entra por aqui. Aí, ó. Bora! E a gente entra aqui, mano, no meio da torcida dos caras, tá ligado? Vê uma paisana, totalmente a paisana. Mas tá tranquilo. Deu tudo certo. A gente veio de Uber. E aí, no meio do caminho, tava muito trânsito, a gente desceu do Uber e pegou o mototáxi. O mototáxi foi parceiro, hein? Um salve pra ele aí, ó. Tá aqui no vídeo, se inscreveu no canal na hora. Agora eu vou baixar meu ingresso e vou entrar. Que é tudo por aqui. Eu troquei de roupa, já entramos. Estamos aqui. Mano, corredorzinho. Olha isso, mano. A gaiola, pô. E aqui é o lado dos caras, ó. E aí, doutor? Boa tarde hoje. Bora. Viemos no Uber diferente hoje. Olha onde a gente passa, mano. Olha isso.
pra caralho. Olha isso, onde a gente passa, mano. Caralho, mas é a escola pra porra. O joelho tá fudido. Aí vamos. Eu vou gravar até chegar lá. Não, o vlog não para. Não, e detalhe. Nosso Uber demorou pra caralho. A gente foi almoçar e tal. Pegamos Uber pra cá. E, mano, obviamente que perto do estádio vai estar tudo parado. Só que tava parado a 3 km do estádio. E aí a gente começou a ver torcedor do Palmeiras na rua. Só que a gente, a paisana, a gente não falou nada. Perguntando pro Uber, se descer aqui dá pra pegar o mototáxi? Os caras, dá. Quinzão. Pix feito. Palmeiras parece que entrou em campo pra aquecer, que a torcida do Vitória tá falhando. Fizemos o Pix, três motoboys, três mototáxis, né, na verdade. Trouxeram eu, o Fabiano e o Zé. Zé, eu vou contar seu apelido no vlog, hein? Vou contar seu apelido no vlog, hein? Esse cara fez arte em Buenos Aires contra o Boca, tá? Mas, mano, chegamos bem, chegamos numa boa. Eles não... A polícia não deixa subir. Então eles tiveram que deixar no final da rua. No final da rua é uma ladeirinha, um morrinho. Mas foi, mano, zero perrengue isso para chegar. Foi emocionante, porque tenho medo de cair de moto. Porra, do jeito que eu vim ali... Pensei que eu não ia voltar pra São Paulo com a pele inteira, mas tá tranquilo. Até agora eu tô. E continuaremos. Chegamos no lado do Palmeiras e bora. Falei pra caralho, agora vamos viver o jogo. No estádio Raiz. Olha que delícia. Vamos que vamos. Mano, a entrada. Tá lotado, hein? Os caras mandando tomar naquele lugar aí, vai. Logo os caras, pequeno desse jeito. Caralho, vai ter um. Vai ter alguma coisa do Brasileirão, tem um logo do Brasileirão ali. Eu vou dar zoom agora. O Palmeiras tá aquecendo lá, do outro lado. E vamos, mais uma. Pô, tava descendo, os caras já ligou o refletor ali. Vai ter alguma coisa ali. Mas eu vou pra lá, ó. Meio da bagunça. Vivendo todas que vier! Eu sei que vou! Vermelho e preto, show antes do jogo. Ah, esqueça. O que te lembra? Anitta, Montevideo. Contra o time vermelho e preto. Começou a tocar aí, sei lá, não tô entendendo nada. Se o Palmeiras acendendo o sinalizador, o juiz ia parar o jogo, hein? Olha o homem. Vai que
caralho. Todas que vier, eu canto meu porco. Ei! Ei! Dali, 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 oh. Eu sou Palmeiras e seu. Palmeiras, minha vida é você, tu és quem mora no meu coração, por isso eu sou feliz, por isso eu sou feliz, por isso eu sou feliz. Poxa! Vocês ficam reclamando do Abel, vocês ficam reclamando do Abel. Tá Lázaro, Flaco, Rony e Luiz Guilherme, quatro atacantes. Reclama agora, caralho! Um palestra terminado. Toda nossa alegria, o palestra temia, os palmeirenses da Lagoa, apoiando o verdão. Oh, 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 oh. Ele pegou a bola que o goleiro tocou errado, estava sem goleiro, ele dominou e arrochou. Sou Palmeiras, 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 sou Palmeiras,
atacante de raça. Torcida que canta e briga por nosso poder. Quem sabe ser brasileiro, respeitando a sua vida. Palmeiras! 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 Esperando ir embora. E caindo uma chuvinha. Se for a chuvinha de ontem, deu, tá? Mas vamos. Caralho, e, ó, aumentando. E bora. E a gente aqui esperando. Eu sou palmeirense, senhor. E bebo toda a chuvinha. Mano, que chuva é essa? Que chuvinha, hein? Que chuvinha, hein? Vamos, fala. Mano do céu. Que chuvinha, hein? Mais um, hein? Caralho! Palmeiras! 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 E já acabou a chuva, tá? Já acabou a chuva. Mano! Estádio do Ceará é perrenguezinho pra chegar e pra sair. Mas dentro de campo os caras é comum. Os caras não é nada demais, sabe? Só que agora estamos esperando aqui. Já são quase 10 horas. Mano. Exagerei. 9h15. Mas, mano, já são 45 minutos. E não libera. Mas, só deve tomar um banho. Muita chuva. Só deve tomar um banho. Só então um barro do caralho no chão. Mas é isso. Primeira vitória do ano tá garantida. Vamos por muito mais. Vamos pela 13ª fase. Os caras causando, né? Só queria ali pegar uma água. Quase uma horinha depois, hein? Começaram a liberar. Agora é chão, hein? Agora sim acabou. A gente tinha até um colirinho porque a lente não tá aguentando. Chuvinha fudeu. Mas é isso, mais uma, tá entregue, 3 pontos na conta, primeira vitória do Brasileirão. Vamos por mais, estaremos em muitos jogos fora do Brasileirão. Quarta-feira contra o Inter e Barueri, domingo contra o Flamengo em casa, no Allianz Parque. E a gente tá de volta, faça o W imediatamente, ó, pode chamar o Samu, tá, porque tá precisando. Faça imediatamente! É nóis, vamos que vamos. Curte, se inscreve no canal, manda pros amigos e tchau! Até quarta, vamos! E agora, esse caminhozinho. Não é perigoso não, viu? Só um adendo, não é perigoso não, pô. Porque a saída do Vitória é lá. Tá toda a torcida do Palmeiras aqui. A favela que é dos caras é aqui do lado, à esquerda. Sobe carro de tudo que é lado, todo mundo passa na frente da favela. Não é perigoso não, imagina. Só que tá muito seguro pra quem tá de camisa do Palmeiras. Até agora, porque tem polícia. Imagina se a polícia for embora. Mas é isso, o vlog acabou. Tchau.